Fala aí, pessoal, tudo certo? Quem tá falando na tela? E hoje, galera, estamos aqui novamente com Barreira da Sorte, que vocês deixaram bastante like no último vídeo. Então eu tô trazendo, como prometido pra vocês aqui, eu estou trazendo em dupla, galera. Então eu tô com essas pessoas aqui feiosamente lindas, na verdade não, entendeu? Não é lindo e nem feio, eles são horrorosos. Mas galera, eu tô aqui com Barreira da Sorte com um tema muito, mas muito diferente, que é Apocalipse Zumbi, que vocês tanto gostam também. Além de Barreira da Sorte, vocês gostam de Apocalipse Zumbi. Mas galera, se você gosta, então deixa o like e se inscreve no canal, ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo. E também passa nas minhas redes sociais que estão passando exatamente agora na tela e também vai estar na descrição. Mas se você não conhece esse jogo aqui, eu vou estar passando as regras agora. Sejam bem-vindos ao Barreira da Sorte. Todos os participantes terão 5 minutos para abrir o Lucky Block e se equipar. Cada participante terá, no mínimo, 2 vidas e não valerá nada de Lucky. Ou seja, todos o PVP serão com os itens normais do Minecraft. No final, quando der 5 minutos, a barreira fechará ao único centro e todo mundo vai ter que decidir para ver quem é o melhor grupo. Esse é o Barreira da Sorte. Seguinte, galera, já que vocês sabem as regras, agora a gente vai tirar o nosso time. Vamos ver qual time vai ficar mais forte, qual time vai ficar com os noob, porque eu não sei vocês, mas se alguém cair do meu time aqui, já sei que vai ganhar, entendeu? Ganhar o quê? A chance de tentar de novo, né? Só se for. Olha esse look, gente. Ô, Donatello, eu acho muito bom a gente cair junto, porque nós é da cor roxinha, então vai ser muito bom a gente cair junto. Ah, tá fazendo complô, vocês estão vendo? Por cor, só de cor. Então deixa, os poderosos vão vencer. Ele é o Superman e eu sou o faraó poderoso. Até parece, gente. Então, peraí, então automaticamente vocês decidiram a dupla, então? Não, né, amiga? A gente tem aqui, ó, o cara que vai fazer... Ó, você conhece aqui? Esse aqui é o Dispenser, ele vai mostrar pra gente quem vai ser as duplas. Mas é o seguinte, galera, a gente tá aqui com um trocador, que no caso é o morto-vivo, beleza? Ele troca itens por diamante aqui e por ouro e também por iron, né? Vocês podem estar vendo aí que ele tá trocando armas, entendeu? E também munição, e também tem como trocar outros minérios por diamante que vai ser usado pra comprar as armas, né? Mas é o seguinte, vocês viram? Olha esse mapa, gente, Apocalipse Zumbi! Olha, o zumbi tem um call ali, ó. Cadê? Cadê? Amor? Cadê? O coisa aqui, gente, morto-vivo, olha aqui. Ah, tá. Ô, Donatella, vamos fazer um negócio? Olha aqui o negócio. Olha que da hora. Morto. O quê? Vivo. Morto. Meu Jesus amado. De melhor aqui. Vamos parar de enrolação. Bora tirar o time que eu já vou clicar o meu aqui. Vamos ver o que vai... Cadê? Quem roubou o negócio? Não acredito. Aí que tá, gente. Foi o Luke. Não fui eu, gente. Quem que pegou os coisas? Ô, Luke, coloca aí, Luke. Pera, coloco de volta então, calma. Que pilantra, gente, olha isso. Beleza, pronto, coloquei. Mas lá vai, gente, eu vou tirar a primeira e vamos ver. Tomara que seja azul. É, vermelho. Eu peguei vermelho. Eu? Vermelho! Aê! Os mais ruins. Ô, Cole, a gente vai ter que jogar bom, hein? Jogar bem, Cole. Amigo, você está com o faraó poderosíssimo e maravilhoso? Não precisa. Pera aí, deixa eu ver se tem outro time aqui, eu não quero nem look, não. Nossa, gente, que absurdo, gente. Nossa, já estão brigando, Cole, já estão brigando. Mas olha aqui, galera, vocês estão prontos? Vocês estão preparados? Preparado, fazer o quê, né? Calma, esses patetas aí, vai, bora começar, gente. Cole, vem cá, Cole, que nós temos que fazer uma tática. Calma, ó, vamos abrir um lucky block. Cole, vai tentando abrir esses aqui. Ai, ferrou! Já morreu! Nossa, doido. Eita, peguei, tem uma espada de diamante aqui, ó. Ô, Cole, vai tentando abrir esse egg aqui, ó. Vai tentando abrir esse egg, porque esse egg vai ajudar a gente, entendeu? Então você abre esse egg aí. Beleza. Nossa, bastante derpil, Cole. Tô com bastante derpil já pra gente. Ô, Donatello, é 5 minutos, né? Exatamente, meu amigo. 5 minutos pra... Tá contando aí, né? É, não, tá contando. Obrigado. Lá. Ô, pilantra! Ô, Cole, já tá... Pilantrinha... Sai! Nossa, é bom você correr, gente. Caramba. Ai. Vi um pocinho do bom aqui pra gente. Ah, não, gente. Se falar que não tô com sorte, caramba. Donatello sabe muito bem que eu tenho muita sorte com o block, meu. Não, não tanto assim, né, amigo? Mas eu não quero falar pra vocês, não. Opa. Donatello, não sei não. Você vai dar pra tu e pro Cole, hein, amigo? Sei não, hein? Até parece. Mas, gente, coisa muito boa. Vocês acreditam que eu nem falei aqui com o Suco? O Suco tem participante novo, né? Nem falou nada, esse desaforado aí nem chega cumprimentando, hein, Suco? Ó, eu já cheguei comentando sim, fi. Não, na verdade você chegou já roubando já o Luke, seu parceiro, ele chegou roubando os minérios, não tô entendendo nada, hein? Tô roubando nada. Só colo pegando emprestado, depois eu devolvo, gente. Ô, Luke, olha aqui, vem cá ver que eu tenho. Que honra. Agora que eu fui ver, gente, eu tava com muito minério aqui. Eu vou guardar uns aqui. Só que esse aqui não vai valer, entendeu? Eu vou deixar aqui. Olha isso. Não vai valer. Não, eu tava com bastante minério já antes. Calma, deixa eu matar esse esqueleto aqui. Nossa, ferrou.
Caramba! Meu Deus do céu! Mano, é muito complicado. Esse mapa aqui tá complicado. Ô, Donatello, olha ali o chat que o Luke me matou. A gente tem três dessa. Você sabe que não vale. Você sabe que não vale luck, né, gente? Ah, não vale? Óbvio que não, né, amigo? Não, nem Hero, né? Que é item de luck. Não, mas não é pra você ver o item de luck, era pra você ver o look no chat. Tá. Ai. Meu Deus do céu, gente. Então, assim, eita, é sorte que eu caí no buraco certinho aqui. Mas vocês já estão preparados? Cadê o Cole? O Cole, minha equipe, não fala comigo. Gente, tô ficando... Nossa, gente do céu. Meu amigo, você está gritando desesperado. O farol está lindamente poderoso aqui. Eu não tô nem um pouco preocupado. Nossa, que dificuldade, pelo amor de Deus. Tô vendo o Cole, tô preocupado. Tum, toma, preocupado. Tum. Você já toma. Roubou meus itens ainda. Isso vale? Não, de jeito nenhum. Luke, você tá roubando, Luke. Eu tô roubando, eu tô usando antes, não tá valendo ainda. É só pra mim. Então, por isso mesmo, né, amigo? Não tá valendo. Ele roubou, Sarafrário. Olha, gente, mal começou o jogo, já tá roubando. Luke do céu. Você não começa. Ai, que negócio bom. Ih, Luke, consegui diamantão pra nós. Ai, consegui bastante. Muito bom. Beleza. Luke, tem um bloco de diamante, mano. Já pega porque eles vão roubar e tal. Tô com três blocos. Esses caras tão falando demais, hein, Cole? Pelo meu gosto, tão falando demais. Eu acho que não vai ter nada, hein? Ai, ai. Você quer falar que eu tenho quatro maçãs do capiroto, tá? Gente? Caramba, velho. Nossa, virou três pirâmides uma em cima da outra, velho. Três maçãs do capiroto. Ô, Doni, por que será que não tá vindo coisa boa pra gente, hein? Na verdade, sim. Tá vindo bem pouca coisa boa, na real. Ô, Cole, na verdade... Eu tô com muito diamante aqui, Cole. Muito diamante, muito esmeralda, muito iron. A gente tá muito bom, Cole. Depois eu vou dividir com você certinho pra não ficar um mais forte que o outro. Luke, eu tô com muito XP. Isso, eu também tô. E eu tenho uma crafting... Ah, eu tinha uma crafting table, tá aqui dentro. Eu vou tentar pegar a crafting table, então. Calma. O que você tá querendo aqui, Cole? Oi, tudo bom? Ah, tá vendo? Olha lá, tá vendo? Depois a gente rouba, não sabe por quê. Não, isso... Não vem conversa. O Cole só tá um pouco robótico, né, gente? Ah, tá. Tá travando tudo na voz do Cole. Então, beleza, Luke. Vamos roubar as itens e falar que o espaço é pra todo mundo. Agora vamos, que agora eu tô com poder aqui. Tô com força, tô com tudo aqui. Eu também tô aqui, mano. Olha, peguei poção de força. Peguei regeneração. Regeneração. Eita, que tem esse negócio todo. Fumaça. Cadê você, meu amigo? A gente tem que se encontrar pra dividir uns itens que eu tô muito forte. Eu peguei alguns itens muito bons aqui. Invisível, que dá pra gente pegar e roubar o item deles. Boa, suco bom. Oi, que duplinha de pilantrinha, gente. Caramba. Vai roubar. A gente vai ganhar essa aqui. Não chama de pilantra, não. Não, vocês só pensam em roubar, né, gente? Desde o começo do jogo, você só tá aqui. Não, vamos roubar os itens dele. Não, ó, primeiramente, quem roubou foi o Cole, entendeu? Você não fala assim do meu parceiro. Olha, a gente vai ter que ganhar isso aqui. Vai ter que ganhar. Tá. Então, consegui minerar. Guerra declarada, então. Guerra declarada agora. Guerra declarada, gente. Concordo. Vamos matar todos esses mineiros. Caramba, eu tô com muita coisa que vocês não têm noção. Eu tô vendo que eu tô atrás de você, tá, amigo? Olha, já vamos roubar. Rouba, Suco. Você tá atrás de mim? Cadê você, Suco? Você tá invisível? Ele falou que tá invisível. Pilantrinha tá aqui. Não, pera. Calma, cadê você? Calma. Cadê as partículas? Eu não tô conseguindo ver. Eu vou parar de ficar procurando esse moleque aqui. E vou acabar pegando um peitoral aqui, pegar mais coisas. Abrir mais lucky block. Você tá bastante forte? Você tá forte, Rukou? Ah, amigo, eu tô falando, eu vou falar pra você. Eu tenho algumas maçãzinhas aqui. Ai! Quem que é o piloto que tá me Rukou, o Luke tá usando. Espada de Luck. O quê? Você tá usando espada de Luck. Não pode usar. Mas não tá valendo. É o tal de Benny. É o Benny. Eu não tô usando o Luck. É o Benny. Foi ele. Agora tem um Benny aqui mesmo. Tá batendo. O Sokoka acabou de me matar sem eu fazer nada para ele. Esses caras... É dropinha de pilantra. Relaxa, Cole. A gente vai ganhar. Eu tenho muito item aqui, você não tem noção. Será mesmo? Será? Aí que pensa mesmo. Tem um menino aqui invisível me matando. Não sei quem que é. É o Harry Potter. Nossa, gente. Tá com a capa da invisibilidade. Eita, nossa, veio mais um. Mais um posto de. É, um posto de azar. Meu Deus do céu. Falta na tela, só uma pergunta. Falta quantos minutos? Então, meu amigo. Nossa, é verdade, gente. Falta um minuto. Ai, mas um minuto. Pera, corre. Tem muita coisa no seu. Vai, Tony. Ai, caramba, gente.
Um minuto, abre logo as Lucky. Tem um baú aqui, Luke, eles deixaram com 64. Aqui. Não é pra pegar esse baú. Não é pra pegar esse baú aí que eu tinha pegado algumas coisas no game mod antes pra arrumar o NPC e acabei esquecendo de dar clear, gente. Ah, roubando. Não, eu não estava roubando. Tá vendo aí, Cole? Tá dupla? Diamante, eu tenho um diamante. Tá no vídeo, gente, tá no vídeo. Eu ainda guardei ali pra ser humilde, entendeu? Tá vendo? Porque ele tem um diamante, tá vendo, Cole? Tá vendo, né, Cole? Sua dupla aí, ó. Olha aí, depois não é que é a dupla aí. Lógico que não. Aí, Cole, me defende, Cole. Olha, gente. Aqui. Gente, não queria falar não, mas tá faltando 20 segundos. 20 segundos. Errou, gente, mas dá tempo. Suco, eu não tenho nada, amigo. Eu tenho coisa aqui. Vocês acelera. Ai, tá, pega. 10. 9. 8. 7. 6. 6. Ó, a gente só azar. 3, 2, 1. Galera, está finalizado. Abri o Lucky Block, então. Parou, todo mundo parou, entendeu? Só que tô meio bugado aqui. Só que é o seguinte, galera, olha aqui. Já que a gente parou de abrir o Lucky Block, agora a gente vai ir no trocador e vamos trocar nossos minérios pra pegar as armas e tudo mais, beleza? Mas então, bora lá. Seguinte, galera, já estou aqui na loja, os participantes já se equiparam, tá todo mundo armado aqui com as armas, entendeu? E galera, isso aqui é uma machine gun, é uma AK-47, o que é isso aqui? Eu não sei, você que tá me atirando aqui. Eu acho que esse aqui é a faca AK-47. Como assim, faca? Atira bala, suco. Ah, tá. É porque é uma espada que você pode bater, ó, você pode bater com ela. Pode bater, né? Você pode atirar. Verdade. É, faz sentido, mas olha aqui. Eu tô pegando aqui bastante munição, porque eu já vi que a gente vai usar muito, entendeu? Porque eu acho que 2-pack tá bom. Vocês acham que 2-pack tá bom ou não? Eita, tá ótimo. Caraca. Só isso? Peguei só 5. Isso? Eita, você tá ouvindo isso, Kô? Lógico. Aqui é preparado pra guerra. Mas olha aqui, Kô, ó. Eu vou te dar metade aqui, meu amigo. Olha aqui, Kô, atrás de você, amigo. Pega aqui. Ai, vou roubar. Meu Deus. Não, vai, ele roubou. Devolve, suco. Devolve, já tá valendo PVP, gente. Corre pra lá, Cole. Corre pra cá que a barreira já tá vindo, vamos, já ferrou. Vem, suco, vamos matar eles, Ai, eu não tô conseguindo recarregar, gente. Terpiu, Luke? Eu não tenho. Ui, tem mais coisa. Ai, boa, suco, boa. Tô recarregando. Cadê você, Cole? Cadê o Tony? O Tony sumiu, me deixou sozinho. Gente, Cole, cadê? Eles são com o Terpiu, Cole. Eles são aqui em cima. Boa, Lucão. Perfeito, moleque. Quer lá em cima também? Vamos lá em cima. Será que a gente... Vou jogar uma Enderpeel aqui pra cair lá em cima. Ah, eu tô com fome, suco. Pera, não consigo correr. Pera. Cadê você, Cole? Conta aqui embaixo. Cadê você, Cole? Não fica sozinho, Cole. Tô vendo. Ai, ferrou. Tô tirando. Ferrou, Colezão. Tô chegando, Cole. Se quiser virar, pode virar, Cole. Relaxa. Ali, Luke, ali. Cadê ele? Matei ele. Eu tô sem Enderpeel, amigo. Só tinha duas Enderpeel. Você só tinha duas. Mentira, que ele roubou. O suco roubou. Pilando. Ai, ferrou, caí. Boa, Luke. O suco tá ali, Cole. Pega ele embaixo, mano. Pega ele embaixo. Ai, meu Deus. Que pilantra. Calma aí, tô chegando. Eles estão lá em cima. O que você acha, Cole? Tô chegando aqui, moleque. Cadê vocês? Aqui, ó. Contem encurralado. Olha lá, o Donatello ali, ó. Ai, tô vendo. Nossa senhora, eles estão metendo bala em mim aqui, Cole. É só headshot. Ô, Cole. Tão metendo bala em mim. Cole, me ajuda, amigo. Nossa, horrível. Caramba. Show. Ai, meu Deus. Calma, vou recuar. Ai, eu caí. embaixo. Derrubei o Luke, não é possível que você caia, meu amigo. Calma, amigo, eu tô aqui. Aí que tá, gente. Eu não aguento ficar esperando, não, meu amigo. Eu não aguento. Ferrou. Que pilantra. Ele morreu por queda. Morreu por queda. Aê, mas não vale? Não vale, pô. É só pela pessoa. Troca. Eita. Agora eu tô aqui embaixo, gente. Agora eu vou matar. Quem tiver aqui embaixo, eu vou matar. Cadê vocês? Não, gente, eu sou horrível. Cole, tô chegando, Cole. Tô chegando. Não, Cole, não vale essa espada. Ai. Luke. É você, suco. Mata ele rápido. Tô chegando. Ai, ele teletransportou. Cheguei. Cole, toma cuidado, Cole. A barreira tá... O Luke tá aqui. Tá o doido aqui, suco. Vem comigo. Não. Tô chegando. Mata ele. Sai perto. Ai, caramba. Ai, meu Deus do céu. Que isso, velho? Pega eles, suco. Pega eles. Pega eles! Nossa senhora, Cole! Cole, medonho! Toma, Cole! Nossa! Tô putando, Doni! Vai, suco! Ai, eu vou morrer! Ai, Luke! Me ajuda! Me ajuda, Cole! Foca em um, Cole! Foca no Luke, tá Cinderpill! Ai, eu tô focando! Não vai dar, Doni! Não vai dar suco! Suco! Não vai dar!
aguenta. Caramba, esse. Ele tá com cara. Matamos! Aê, morreu. O suco tá aqui! O suco veio! Pegou, Luke. Pegou. Nossa, que pilantra, Cole. Pra fora da barreira. Nossa, boa, tô vivo. Cole, tem mais. Caramba, ferrou, Cole. A barreira tá chegando. Vai, vamos. Nossa. Eu fui de bala, velho. Vou comprar bala aqui. Rápido, que eles estão vindo. Ele tá comprando bala, Cole. Mete bala nele, isso. Ai, meu Deus. Fuzila ele, Cole. Com a bala. Ai, caramba. Vai, Tony. Ferrou, Cole. A barreira tá vindo, Cole. Tem que tomar cuidado com a safe. Caguei. Ai, que eu tô me tirando. Sai daqui. Ai, eu não tenho um balde de água. Ferrou, gente. Eu vou ter que jogar uma Enderpearl. Ei, Luke. Nossa, joguei Enderpearl errado, hein. Mais bala. Putz, eu caí. Calma, Cole. Agora, Cole ali, ó. É o Cole. Vai nele, então, pra você ver. Calma, Luke. O Luke vai ser eliminado. Ele comeu maçã dourada. Ajuda. Nossa, ferrou. Vou tomar um negócio aqui. É agora. É agora. Ferrou, nossa. Ai, meu céu. Corre. Doni tá aqui, Zuko. Ai, foi pra Enderpearl. Caramba. Ai, sai, Doni. Socorro, me ajuda. Ai, tô sozinho com eles. Calma, dando tiro. Ai, vou morrer. Não, Cole, corre, Cole. Pode correr, Cole. Cole, corre, tô entrando na sua frente. Relaxa. Tô entrando na frente, Cole. Eu te salvo. Corre, Colezão. Não. Agora. Tiraram uma vida do Cole. Agora, deixa ele comer não. Toma o Cole. Ai, vamos pegar ele, suco. Também dois. Não, sai daqui. Ferrou Cole. O Cole tá vivo ainda? Ai, que tá, meu amigo. Matei pra pegar a vida. Beleza. Eu tô aqui. Nossa senhora. Tô em mim, suco, não tá. Eu não tenho mais Enderpearl. Nossa, o Luke tem muita capiroto. É minha última. Não vai dar, suco. Mata o Cole. Calma. Nossa, tô me focando, Cole. Matamos! Não, matou! O suco tá eliminado! Suco eliminado! É só o Luke! Ferrou! O Cole foi eliminado! Ah não! Ai não, Cole! Você me deixou! Eu não acredito! Eu não consegui! Vai! Foca ele! Suco! Vamos, suco, a merda! Eita, pega! Tiro! Tira dele! Não, gente, não vai ter como! Ah, ferrou! Caramba! Ai, tem que sair daqui! Não! Tá me focando, Cole! Não! Vamos jogar pra bar! Ai, vamos jogar pra borda! Não! Não! Tira nele! Aqui no peitoral dele! Aqui no peitoral! Ih! O suco foi eliminado! Não, você foi duas vezes, suco! Duas vezes! Uma vez só! Já era, suco! Olha o chat! Ai! Vou morrer uma vez, ei! Calma! Eu vou morrer, não vai ter como! Não, fui eliminado! Não vai ter como! Pera! Nossa, é verdade, foi o Luke! Pilantra, vem cá, Luke! Pera! Eu vou morrer! Não vai dar! Nossa, tô sozinho, gente, acabou! Matei! Morri! O Luke foi eliminado! Agora sim! Agora é só eu e o suco! E aí que tá, suco! Agora é PVP! Eu não acredito! Não morri pra ele! Eu não tô acreditando. Vem. Agora é o PVP, gente. Agora é o PVP final. Pra ver qual equipe vai ser vencedora. Ferrou. Mano, que... Conseguiu? Ai, gente, eu não tô... Não tô acreditando, gente. É horrível, dona. Aí que tá, Cole. Não conseguimos ganhar desses trapalhões aqui, mas, galera... Se vocês curtiram aqui esse Barreira da Sorte, galera, de Apocalipse Zumbi aqui, eu peço pra vocês deixarem mais tema aí. Se vocês querem mais tema, se vocês querem mais Barreira da Sorte em dupla, eu peço pra vocês deixarem bastante like e passem no canal dos participantes que vai estar aí na minha box e também na descrição. Mas é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Valeu, falou e Donatello saindo. Fui!